The battle is about to begin. Good. Be careful, Middle. 5, 4, okay. 3, 2, 1. The battle has begun. I estimate this fight will take. A beautiful game. First blood. Keep up the good work. Finally. You're welcome. Okay. Truly the master of your destiny. Guys. Uau. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Todo mundo foi overtime. Free.
bicho idiota dessa aí. Reality is an opinion. One that I disagree with. Group up. That's too bad. Group up. Capture point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Beautiful game. Good to see you again. Not found. Enemies behind us! Enemies behind us! That's five in a row. Behind us. Ai, filha da puta. Otário. É, caiu X1, olha aí. Credits to spend. They wish me dead. Os caras têm spot 1 no time, velho. My power packs could use a rest. Meow, meow. My power packs could use a rest. Ah, Fernandão. Não adianta que tu tá, né? Okay.
Okay. Capture point spawning in 15 seconds. Your destiny. Be careful, middle. Five, four, three, two, one. I estimate this fight won't take long. Okay. O Thermo está sofrendo na minha mão, viu, bicho? Tem que admitir. Ó, tem um buraco aqui. Não sabia disso, não. Aham. Que arma. Nossa, o tempo está muito superando. Filha da puta, que lindo! Ó, minha meta é levar pelo menos um agora, hein? Sem morrer. Levar um sem morrer, a gente ganha. Mano, os caras caem nos baits muito idiota, velho. Eu fico bem aqui, ó, esperando os caras chegarem. Não é que eles venham, eu faço isso aqui, ó.
Capture point spawning in 15 seconds. Okay. Truly the master of your destiny. Have fun. Five, you rock. Four, three, two, one. Ultimate is ready. Okay. Ultimate is ready. Ultimate is down. Ah, levei dois, hein? Tá atrasando a vida aqui pra você. Dá pra receber cura de novo? Porra, isso é tudo burro, hein, velho? A bomba do BK ali. Attack! Target lost. Share this. Double kill. Vai, se fuder, rapaz. Capture the objective. Help me out. You fought well, Pest. Yes, you rock. You Ah, fiz muito mais que você, hein? Queria dizer não, hein? Até querer estudar, mas o código não roda, velho. Quer dizer, rodar e roda, né?